Pois bem, Jesus Cristo entrou na sinagoga e de lá ele foi expulso de Nazaré. Por quê? O que ele fez de mal? São Lucas 4, 17, 20. E foi-lhe dado o livro do profeta Isaías, e quando abriu o livro, achou lugar em que estava escrito: O Espírito do Senhor é sobre mim, pois que me ungiu para evangelizar os pobres, enviou-me a curar os quebrantados do coração, a apregoar liberdade aos cativos e dar vista aos cegos, a pôr em liberdade os oprimidos, a anunciar o ano aceitável do Senhor. E cerrando o livro e tornando-o a dar ao ministro, assentou-se e os olhos de todos na sinagoga estavam fitos nele. Deus eterno, Pai poderoso, estamos em comunhão, estamos falando com o Senhor e o Senhor tem falado conosco. O tempo que nos resta tem sido dedicado à divulgação da mensagem, à divulgação da palavra. Todo o tempo que essa igreja reúne é para ouvir a palavra, é para discorrer sobre a palavra, é para cantar sobre a palavra, louvar sobre a palavra. Enfim, ó Deus, nós vivemos por causa desta palavra. Ela é, sem dúvida, a misericórdia do Senhor, que sem a qual eu já estaria consumido, já haveria sido exalado desta dimensão há muito tempo. Por isso, ó Deus, nós agradecemos ao Senhor por essa graça que é incomensurável, é imedível. E como nós podemos ter palavras de gratidão? Não temos palavras suficientes, se não dizermos: eis-nos aqui, Senhor. Como estamos? Amamos a todo mundo. Amamos a nossos inimigos. Amamos aos nossos amigos. Mas há pessoas que causam dores em nossos corações de tanto amor. Deus, cuida de nós na ministração do amor, não na ministração do ódio, da inveja, da contenda, mas na ministração, na administração da salvação e a ministração da estatura do homem perfeito, da fé, da virtude, do conhecimento, da temperança, da paciência e da piedade e do amor fraternal, para que venha isso operar em nós a pedra de coroa. Sem nada, perdidos, estaremos sem essa pedra de coroa. A misericórdia toda se concentra nela. O amor ágape está nela. Tudo que faz a grande diferença está nela. Portanto, ó Deus, nós nos pomos debaixo da tua misericórdia e não queremos sair desta graça, de debaixo dela, Senhor. Como Raabe, que frase, que coisa bonita o profeta faz sobre Raabe. Raabe pediu misericórdia, alcançou a misericórdia e ficou debaixo da misericórdia. Aquilo foi a pedra de coroa para ela. Foi o cordão vermelho, foi o braço do general Salomão. Aleluia, Senhor, em nome de Jesus Cristo, perdoa os nossos pecados, que são tantos, são vergonhosos, mas estamos debaixo do trono, do Cordeiro sangrento, e queremos chegar, ó Deus, sempre parando por Ti,
orando pelos irmãos, tendo, ó Deus, amor pelos que vivem errando, ó Pai. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Assentai-vos, irmãos. Assentai-vos. Ministro, membro, homem bom, homem moral, ou seja, você quem for, você sabendo que Deus lhe tem livrado dos cigarros, de tantas coisas sujas, e vocês, mulheres, sabem que lhes tem livrado dessa roupa imunda, imunda, dessa sujeira. Vocês têm se livrado do cabelo curto. Vocês têm se livrado daquilo que o anjo reprova. Qualquer pregador que tem o Espírito Santo, que bate o olho numa coisa que Deus reprova, ele reprova aquilo naturalmente. Não é por legalismo, não é nada. Ele sempre vê como o profeta via a moda. Agora já tem uma nova moda para uma roupa íntima superior, mostrando um vínculo. Elas não tenham mínima de malícia, de ver que há maldade do diabo naquilo. Cada coisa nova tem Satanás naquilo. Cabe a estar realmente numa torre de vigília. E ele tem colocado você sobre esta torre, tem te livrado destas coisas imundas e das outras coisas que faziam. Porém, logo se você dá meia volta e faz afronta, se torna respondona, respondão, resistente ao Espírito, o qual lhe santificou e lhe tem trazido até aqui. Ora, é preciso não esquecer de onde Deus tem nos tirado. Assim como os espias, se eles houvessem chegado à fronteira e houvessem olhado a terra prometida, e logo houvessem dito: sabemos que ali está. Porém, os obstáculos são demasiados. Já chegamos até aqui, está muito bom. Não estamos mais no Egito. Aqui está bom. Para muita gente, infelizmente, até onde elas chegaram, está bom demais. Mas Deus, através de Miqueias, diz: levantai-vos e andai, porque não será aqui o vosso descanso. E parar a essas alturas significa regredir, dar passos para trás e de repente se encontrar envolvidos nos mesmos sistemas de outrora, cumprindo assim aquele provérbio usado por São Pedro: a porca lavada voltando ao lamaçal, o cão voltando a seu próprio vômito.
achamos às vezes que somos muito importantes diante de Deus simplesmente porque não prostituímos, porque não fumamos, porque não bebemos e porque não cremos no paganismo de três pessoas distintas, nesse batismo pagão e essas coisas assim. Não. Ainda não temos chegado lá. Todos que morreram no deserto estão separados de Deus. Pereceram. Sem dúvida. Se nem sequer suas roupas foram gastas, seus sapatos não foram gastos durante 40 anos, por que teriam que morrer então? Se sapatos foram poupados, se roupas foram poupadas, quanto mais o corpo, o físico, não seriam todos poupados? Mas foi exatamente por causa disto, aquela grande e velha olhada para trás e a naturalização com o poder do profeta de Deus, se tornando a cada vitória cada vez mais comum para os tais. O único povo que usufrui, goza e dispõe de maravilhas é o povo da mensagem. Lá fora não tem ninguém morrendo. Lá fora não tem ninguém perecendo. Lá fora não tem ninguém pecando. Porque todos estão lamentavelmente decretados à grande tribulação. Os únicos que têm esperança de não ficarem na grande tribulação são aqueles que estão dentro da mensagem, que estão na mensagem, que estão como virgens prudentes, advertidos, lúcidos, acordados em relação à hora em que estamos vivendo. Hoje tem se cumprido estas escrituras. Ora, a nossa demanda não é o ouro, não é a prata, os quais não temos. Mas a nossa demanda é por uma coisa que possuímos. Possuindo todas as coisas. Abraão demandou por uma cidade que ele possuía. Peregrinou por esta cidade chamada Jerusalém. E lá no céu, veja, há um lugar que é chamado Seio de Abraão. É aquele place, é aquele lugar. Que coisa maravilhosa. Sara, tão formosa. Abraão, tão robusto, tão cheio de vida, sem usufruírem da bem-aventurança de ter uma família. Jacó foi muito mais bem-aventurado do que Abraão. Dentro desse quadro, Abraão, a muita custa, teve dois filhos, um com Sara e outro com Agar, registrados nas Escrituras. Mas Jacó, 12. Duas mulheres. Por que não tinha Abraão uma outra oficial como Jacó tinha? Leia
e Raquel. Enquanto uma não lhe dava filhos, a outra dava. Assim aconteceu com Elcana. Enquanto Ana não lhe dava filhos, Penina lhe dava filhos. Mas que coisa gloriosa, você nunca encontra uma murmuração de Abraão. Você não encontra um clamor de Abraão, uma lamentação de Abraão. Dá um passeio com Jacó, mas ele está numa escala. Abraão, fé. E a fé aguenta a solidão. A fé é solitária. Ela suporta. Isaac é amor. Já o Jacó é a graça. O José é a perfeição. Então eles se encontram dentro dessa escala, mas todos eles cumprindo um propósito em função de nós. Os que pereceram cumpriram um propósito em função dos que perecem hoje. Se houve quem pereceu lá depois de salvo do Egito, há hoje quem perece também. Depois de salvo. Depois deixar o Egito. Ora, quando nós nos sentimos tão amigos de Abraão, quando nós nos sentimos tão próximos dessa nuvem de testemunhas, Hebreus 12, quando nós fazemos amizade, nós, digo as irmãs, fazem amizade com Sara, com Rebeca, com Raquel, com Leia, com Penina mesmo, com a Ana, com a Raabe, com as Marias, com as Joanas, as Dorcas, as Lídias. E aí vamos nesse companheirismo, nesta amizade, que o tempo não pode apagar. Você sabe que um grande amigo, uma grande amizade não é apagada pelo tempo. Nunca uma amizade é apagada pelo tempo. Como um amor genuíno não acaba com a distância. Não se acaba com o tempo. Aquilo é como as pirâmides no deserto, sofrem tempestades de areia, tempestades de neve, seja o que for, o calor intenso do sol, mas ali estão, fundadas pela palavra falada. Todo sistema cristão é fundado pela palavra falada. A sua salvação, a minha salvação, está baseada, estão baseados todos os sistemas de Deus na sua igreja, estão exclusivamente baseados na palavra falada. E passa-se o céu e a terra, poeira, fogo, água, tempo, ferrugem, seja o que for, ingratidões, esquecimentos, amnésias, desgraças diversas, intempéries. Mas isso não passa. Não tem como passar. Você não tem como passar. Porque você é a palavra. Você é a palavra de Jesus Cristo. Você é a palavra falada.
Quando o Espírito disse aqui, Jesus Cristo usou-se a si mesmo para vencer a Satanás, a igreja tem que usar a quem? Há uma terceira pessoa? Há uma segunda pessoa? Há uma primeira pessoa? Finney disse: não procure Deus lá em cima, não procure Deus a distâncias, não procure Deus no seu vizinho. Você não tem que procurar a Deus, porque Deus está em você. Mistério da glória, Cristo em vós, esperança da glória. Como podemos cantar: eu marquei um encontro com Deus, eu estava sem Ele, mas marquei um encontro com Ele aqui essa noite? Não! É preciso pensar no que canta. Primeiro, simplesmente para entoar, embalar as embaladas do fervor, da alegria, não se canta qualquer coisa, porque você não tem que marcar um encontro com Deus. Seria o mesmo de você dizer: eu marquei um encontro comigo mesmo. Chegou a hora de, apesar de indignos como formos, piores que sejamos, tenhamos confiança de que Deus está em nós. Deus está em mim. Deus está em você. Repito: Cristo em você. Cristo em você, esperança da glória. Mas como eu me vejo tão fraca? Eu me vejo tão fraco. Paulo se encontrou nessa situação e a resposta foi esta: o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Quando estou forte, estou fraco. Quando estou fraco, estou forte. Se fosse eu um forte, se o diabo não tivesse nenhum dardo contra mim, que seria desses pobres irmãos que têm caído em minhas mãos e que Deus tem me usado para levantá-los? Que seria deles? Hebreus capítulo 5. Hoje, nós temos de dizer para nós mesmos, cada um dizer por si: Cristo está em mim. Cristo está em mim. Se eu entristeço, se eu firo, Ele está em mim. Se eu alegro, se eu dou gosto para Ele, Ele está em mim. Ele está em mim. Mesmo quando eu fazia minha mãe ficar com olheiras, com os olhos assim ao redor dos olhos roxo, ela tinha isso. Ela continuava sendo minha mãe. Mesmo seu pai contrariado com você, ele continua sendo seu pai. O sangue está... Agora você não quer. Eu não quero. Nós não queremos saber que Jesus está sofrendo dor novamente. Mas já é marcado pela dor. Sofrendo dores por causa de mim. Isso ele sempre vai sofrer. Mas por quê? Que eu faria isto? Irmão Brana disse assim lá em Louisville:
uma certa jovem resolveu a casar-se com um novo convertido que tinha apenas 2 anos de convertido e havia tido uma vida um tanto tenebrosa no passado. Ela disse para ele: querido, uma coisa eu quero te dizer, você teve uma vida muito difícil antes de vir para Cristo. Eu quero te dizer o seguinte: se você cair, se você errar, não fuja de mim, venha para mim, eu estou pronta para cuidar de você, para te amar, para te perdoar. Não se afaste de mim porque você errou. Ele comentou depois, ele disse: como que eu vou errar contra uma pessoa desta? Ela não é aquela que pega no colarinho e cobra. O profeta diz isso na estatura do varão perfeito. Eu vou sair de viagem. Paramos diante do quadro de Jesus. Eu oro, ela ora, nós nos abraçamos, nós nos beijamos, nós, as crianças, mas ela não tem que pegar na minha gravata e dizer: olha, querido, se você flertar por lá, andar com outra mulher, você é um homem divorciado, viu? Ela não tem que fazer isso. Ele disse: eu não tenho que dizer, querida, você não vai sair aí pela rua, de lojinha em lojinha, para lá e para cá, e namoriscando por aí, porque quando eu chegar, você é uma mulher divorciada. Não. Ele nunca teve que falar isso para ela. Não se tem que fazer nenhuma cerca para aprender quem quer que seja ao redor de si e ser feliz. Queira ter uma mulher presa, que só, na sua concepção, só será fiel se ela estiver presa. Queira ter um marido que só por causa de suas ameaças. E verás, você há de perguntar: isso é felicidade? Agora, Jesus Cristo, ele não é pastor de cabras selvagens, ele não é pastor de bodes selvagens, cabritos, ele é pastor de ovelhas. Ele não tem que estar cercando, batendo daqui, bate dali, grita daqui, bate para lá, bate para cá. Você já viu um homem desse ter autoridade em casa? Você já viu uma mulher dessa ter algum respeito, alguma autoridade em casa? Quando há princípio e temor de Deus, se conversa normalmente as coisas mais difíceis. O método é o diálogo. Mas quero continuar aqui. Sabemos que ali está, dizendo aqueles possíveis manufaturados. Porém, os obstáculos são demasiados. O maior obstáculo sou eu. Parecem gafanhotos. Eles pereceram no deserto porque suas cabeças eram somente para olhar o natural. Suas mentes eram somente para pensar no natural. Conversa com uma irmã, com um irmão, e tem um pouquinho de desentendimento com ele. Dá um choque nela para você ver logo. Dá um choque nele.
e você verá se ele pensa, se ela pensa com a mente de Cristo ou somente com a mente natural. É fácil você saber se você já teria morrido lá no deserto. É fácil. Eles foram crentes fronteiriços. Eles estiveram sempre nas fronteiras. Eles sempre foram carentes de novas experiências. Eles sempre foram curiosos. Eles sempre estavam buscando ver a casa do vizinho, a terra do vizinho, a roupa da vizinha, as maneiras novas de se vestir, as marcas, para chamar, atrair os homens. Não é qualquer coisa que põe na prateleira que serve para uma filha de Deus, para um filho de Deus, afinal. Então, veja só, mas eles eram crentes fronteiriços, estavam sempre como aquelas vacas que não estão conformadas com as suas próprias pastagens, estão sempre enfiando os pescoços entre os fios de arame e comendo lá fora. Se puder, elas rompem a cerca e vão ser atropeladas e morrerem na estrada e matarem também. Porque elas são fronteiriças. Elas estão pertinho demais da fronteira. Por isso que quando cai um raio, morrem 12, 15, até 20 vacas de uma só vez. Porque vão dormir perto da cerca, da fronteira. Como gostam de fronteira. Já outros tantos que não preferem assim. Preferem debaixo de uma árvore, lá no meio do pasto. Foi assim que o irmão Brana viu lá na Índia. Quando elas estavam percebendo pela própria natureza que estava se aproximando um grande terremoto. E Paulo disse: a própria natureza não lhes mostra que é indecente a mulher cortar o cabelo? A natureza não te mostra que é indecente um homem ter cabelos crescidos? Mas foram crentes fronteiriços. Não chegue você até aqui dizendo: eu creio na mensagem. Você tem que obedecer à mensagem. Meta-se em Cristo. Seja sua vida toda para Cristo e por Cristo e em Cristo. Seja o seu assunto Cristo, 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 Cristo em mim, esperança da glória. Diga: Cristo em mim, esperança da glória. Cristo em mim, esperança da glória. Diga: Cristo em mim, esperança da glória. Cristo em mim, esperança da glória. Meta-se em Cristo. Cambaleando, cambaleando, trocando as pernas, bêbado como estava, Jesus, aqui está Gin. Gin. Jesus, aqui está o Gin. Jesus, aqui está o Gin. Ele estava se metendo em Cristo. Para quando o carro lhe atropelar,
o atropelasse. Jesus ir lá dizer para ele, assim que ele estava voltando do estado de coma: Gi, aqui está Jesus. De que maneira que é meter-se em Jesus, em Cristo? É isso que você está fazendo. É isso que você faz. Você vem ao altar, você ora, você canta, você vem no companheirismo, você vem na escola dominical, você vem nas reuniões de orações, você lê a sua Bíblia com amor, você lê a mensagem, você ouve com amor, você está se metendo em Cristo, em Jesus. Quando a pessoa está vendo a novela, ela está se metendo no diabo, está se metendo no inferno. Quando ela está ouvindo músicas evangélicas, rocks evangélicos, ela está se metendo no diabo, no inferno. Mas quando se ouvem hinos como estes que acabamos de ouvir, isso mete a gente em Cristo. Empurra a gente mais um pouco. O abismo chamando outro abismo. Porque se há um fundo clamando, é porque há um fundo para responder. O abismo chamando outro abismo. Fé chama virtude. Virtude chama conhecimento. Conhecimento chama temperança. A temperança chama paciência. A paciência atrai a piedade. A piedade atrai o amor fraternal. Isso junta chama a pedra de coroa. E com a pedra de coroa ninguém fica aqui mais. Ninguém fica aqui mais. É para subir. É de verdade. É de verdade. É para subir. Nós não estamos querendo ser bonzinhos para a sociedade, não. Bananas para a sociedade. Ela tem seus credos, tem seus dogmas, tem seus padres, seus pastores, seus bispos. E por isso ela precisa de penitenciária, de cadeias. Ela precisa até de pena de morte. A pedra de coroa não é para fazer boas pessoas aqui na terra. Boas pessoas. Pessoas morais. Não. Não há testemunho que salve este mundo mais. Eu posso ressuscitar mortos. Eu posso chamar Goiânia para ver a ressurreição de Pedro do Vico na Praça Cívica. Ou no cemitério Santana, onde ele está sepultado, Dona Gersina. E chamá-los de volta ali, como diz o profeta, a respeito de Washington. Se Deus mandasse, eles me idolatrariam. Eles faziam fanatismo ao meu redor, mas nunca se converteriam. Nunca se converteriam. Eu poderia abrir os olhos dos cegos, pôr paralíticos para andarem, senador que anda de cadeira de rodas andar. Isso faria, sabe o quê? De vez em quando chegar um jatinho, todos os dias um jatinho aí para me orar pela madame fulana, lá no extremo sul, extremo norte, lá na França, lá na Alemanha, como puseram para o irmão Brana. Mas nada disso os converteria mais. Se você se converteu, fique sabendo, não foi por causa de milagres.
Foi por causa de eleição. Foi por causa de predestinação. Foi por causa de ser escolhido, ser chamado. Aleluia. Eu não sou o que eu devo ser. Eu não sou o que eu quero ser. Não precisa falar mais do que isto. Porque enquanto eu disser eu, você já sabe o que significa eu. Você já sabe o que significa o seu eu. Lá na terra prometida, na era do vencedor, eles tinham os filisteus, amorreus, zebuseus, tudo terminando em eu. Fica sabendo, esse eu, é um carrapicho. É um carrapicho. Mas está aqui. Você diz, irmão Brana, eu creio tudo o que ele, Jesus, diz. Isso é magnífico. Porém, isso é somente ler a mensagem. Tome a mensagem em seu coração e a qualquer passo que você dá, você faça o teste e trate de ter uma identificação. Cristo está em mim. Cristo vive em mim. Que você tem que ter um sinal. Você gosta das coisas de Deus. Você ama a palavra. Você ama a casa de Deus. Você ama aos irmãos do mesmo corpo. Eu disse, se um eleito não persegue nem quem não é eleito, como o eleito vai perseguir a outro eleito? Sendo que ele não persegue nem a quem não é eleito. Ele não difama. Eleito não difama. Fiquemos de pé. Fiquemos de pé. Levante as suas mãos. Diga. Cristo em mim. Esperança da glória. Cristo vive em mim. Cristo vive em mim. Aí no rádio, aí na internet. Cristo vive em mim. Fala para essa doença. Fala o nome dela. Fala o nome dela, seja o que for, seja câncer, seja o que for, diabetes, seja o que for. Fala, ó, Cristo vive em mim. Fala o nome dessa doença. Diga, Cristo vive em mim. Aleluia. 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 Graça! Graça! Graças a Jesus! Graças a Jesus! Graça, graça! Graça! Graça a Jesus Cristo! Cristo em mim, esperança da glória! Maranata, ora bem, Senhor Jesus. Aleluia, aleluia. Graça, graça, graça. Em nome de Jesus Cristo, aleluia. Deus, Deus, Deus te abençoou muito. Deus me abençoou. Deus abençoou os nossos ouvintes. Deus abençoou as casas. Aleluia, graça, graça. Deus abençoou o seu sono. Deus deu trabalho para o seu marido. Deus deu a cura do seu filhinho.
Deus deu, Deus deu a libertação de seu irmão. Deus deu, Deus deu a libertação de seu filho, de sua filha, de sua mulher, de seu marido. Aleluia, aleluia. Oh, glória a Deus. Graças a Deus, porque eu estou aqui. Graças a Deus, por você estar aqui. Diga, graças a Deus, que eu estou aqui. Jesus, eu estou aqui. Jesus, nós estamos aqui. Aleluia. Bate palmas, louve. Bate palmas e louve a Jesus. Aleluia. Graça, graça, graça. Meta-se em Cristo. Amém.